espaço, o coração da vila. Eu nasci no às 6 horas da tarde. A casa eu tenho fachada que parece anexa do mosteiro de Las Huelgas, de tão ampla e solene. Ali vi o dia de guerra, como disse, de chuva pegada. Ainda hoje gosto da chuva e quanto mais diluviosa, melhor. Minha mãe, que não teve dores de parto, queixava-se do barulho que ia nos armazéns, onde se acantonavam as vasilhas do vinho, pipas e almudes cintados de ferro fresco e brilhantíssimo. Eu não nasci de padecimentos, mas de maneira sossegada. Ouvi cantar a chuva nas janelas e um palhacinho vestido de seda, caixa de música que movia um guiso alegre e melodioso, deu-me as boas-vindas. Que melhor nascimento em terras de poetas antes de serem da nação afonsina. Não guardo má memória do meu nascimento, como podeis ver. Mais tarde aprendi o que a terra tinha para me ensinar. O horário dos tramways, chamados os tramas do Tua, e cujo silvo nos fazia prever o tempo. No outro lado da linha moravam os primos Bossa de Carvalho, se morar se chama a uma estadia em setembro. Vinha-se de Lisboa gozar a província como quem vai a lugar santos. Eu admiro quem tem tal persistência e que da casa dos antepassados faz cruzeiro. Sou mais instável quanto a moradas. Dizia-se que meu pai mudou 19 vezes de casa. E ao dizê-lo à senhora Corrine, que vive em Israel e escreve sobre mulheres escritoras, ela admirou-se e, vendo no facto uma espécie de êxodo manso e sem tragédia, e mais inexplicável por isso. Um pouco mais acima da casa do meu nascimento está e sempre esteve a casa da botica. Tem alpendre sobre a estrada e lá viveram as melhores amigas que tive. Doces companhias de humor, partilhado e festas de verão. Ia-se a pé para toda a parte, até para a lua, se ela estivesse a 10 km de distância, o que era razoável para um satélite de tamanho regular. Um pó branco forrava os caminhos. Os lóvãos deixavam cair a sombra com singular amor pelos viajantes e via-se o guarda-chuva preto dos feirantes aparecer na curva e desaparecer nos pinhais, tragado pela escura e verde nave do arvoredo. Vila Meá mudou. Mudou e está hoje uma cidade que só visto. O campo da feira parece um arraial de muitas e boas casas, onde pode nascer, quando for caso disso, uma pessoa como eu, e até melhor no fazer garatujas no papel, entre pensativos descansos. Desapareceram muitos dos que eu conhecia. Da casa do Marmoiral, que era casa erudita, da casa Sousa Soares, que era como para uma ópera a Britain, o primo Alberto do ramo de direito, o primo Álvaro do ramo de engenharia já morreram. Gente com um quê de britânico e leve, snob, a bem dizer. A mãe deles era tão bonita que iam vê-la embarcar para o porto no comboio das 5:30. Eu nunca a vi, mas dizia-se que sim. Eu não sei se esta página vale como atestado de nascimento. Em Vila Meá e não noutro lugar. Se eu nascesse no Marão, era Marana. Se eu fosse de Santarém, era escalabitana. Mas sendo de Vila Meá, não sei o que sou. As pessoas antigas e de modesta ortografia chamavam-lhe Vila Manhã. Aí eu já me entendia e inscrevia-me como Manheira na cédula pessoal. Qualquer de rosado nos dedos, como a própria aurora. Assim, não são rosados, mas manchados de tinta, como se tocasse as nuvens baixas que sobre o berço vieram passar. E eu, contente, com um palhacinho de seda, fazia ouvir o seu minuete em campainhas de prata. Quando me casei, não sei.
Dois jogos. Venha para o Rodrigo, já sei como. Venha para o Rodrigo, vai te fazer concorrência, vou arrumar com tudo. Bom dia, realmente. Bom dia, portou-se muito bem. Destas paisagens e destas. Ah, não é começar pelo sítio. Era isso que eu ia perguntar. Aqui também, que é perto aqui, que era onde a casa do meu pai. E o pai, quando vem do Brasil, com aquelas saudades que todos os vivem do Rio e todos os habitantes, ainda na terra, então se quis vir aqui, primeiro em Chigueiró e depois com o Brasil. Mas não sei como é que aconteceu. Viva no outubro, quer dizer, um que é porque a aldeia é uma província, não dá, a questão do universo ficcional que temos na civil, daquilo que recorda, é muito este, é um livro tocante, porque é muito, como é que chamava o personagem que eu já não lembro? Quina. Apenas certos nomes que puderem, estavam ligados ao provincialismo e achavam que isso merecia o Santo, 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 o Santo
esses velhos todos, Joaquim, há tempos encontrei um rapazinho e perguntei-lhe o nome e ele disse, chama-me Joaquim. Eu achei muito estranho chamar-se. Ela é Joaquina, no fundo. Ela é Joaquina. Ela não se chamava Joaquina. Ela chama-se Joaquina. Ela chama-se Joaquina. Ela chama-se Joaquina. Seu escrito já agora só para o circular. Para os primeiros meses. Vai chegar lá em casa.
esta é a sala dos conspiradores. É. Estão aqui os conspiradores. O Presidente da Assembleia e o Presidente da Direção. É aqui que nós reunimos a Associação Cívica e esta casa, que o Moreno pode dizer melhor que eu, é a casa que viu acontecer tudo o importante em Vila nos últimos 50 anos. A associação que é proprietária desta casa foi fundada faz amanhã 50 anos. Mas foi fundada em substituição de uma outra que havia anterior e que tinha um nome que causava um certo arrepios aos abrantes, que era a Comissão de Movimentos de Vivenciados. Então, o truque não foi extinguir a associação, foi alterar o nome à associação. E então, em 5 de janeiro de 1953, foi fundada a Associação de Beneficência de Vivenciados. Foi construído este edifício e foi construído um bairro de habitações sociais, isto em 53. De 30 habitações que hoje existem, são património. Aqui é o Cine Teatro, onde se desenvolvem as muitas atividades, cinema, teatro, escola de música, escola de karaté, enfim, tudo aquilo que a população quer, em tudo que a população quer participar. E como diz o Dr. Queiroz, tem sido o centro de conspiração. Conspiração aberta. Estão abertas e nós, por exemplo, fazemos reuniões com a tua comunicação social presente e até com a visita do seu presidente da Câmara do Brasil, que aconteceu há dias de fazer uma reunião. Embora acidental, portanto, não temos qualquer problema, porque isto é um pouco como os clubes no tempo da Revolução Francesa. E eles acabavam por ser livres, eram como os cafés, toda a gente conspirava e livremente. Agora, nós temos esta nossa vocação municipalista que não queremos perder de maneira nenhuma, mas está até entre parênteses, nesta altura. Está há 150 anos entre parênteses, mas vai chegar ao dia em que nós iremos conseguir. E, portanto, não fazemos quartos de linha, não fazemos nada. Isto é uma associação cívica de gente responsável, de gente que sabe aquilo que quer e que não precisa fazer trampolias de espécie alguma, justamente, exatamente. Pode demorar mais ou menos tempo, mas é dentro do espírito da lei. A Amarela está viva, a Sra. Cristina. E depois as outras, que é a Vila de Vilamiá. E depois mais duas freguesias do atual Conselho de Amarelo, que são foram consideradas Vilamiá, que é Travanca e Macelos. E depois de Marca da Vez, que é Banha Carvalhosa. É um conselho bem. E depois estas freguesias vivem todas em Vilamiá. Nunca se desligaram completamente. O Conselho de Santa Cruz tinha 20 e tal freguesias. Mas estas oito sempre estiveram ligadas aqui em Vilamiar, porque realmente, se nós estivermos aqui neste sítio e começarmos a dar a volta, temos estas oito freguesias. Portanto, é aqui que vem à feira, vem à farmácia, vem aos médicos, vem a fazer compras, vem apanhar o comboio, vem ao correio, vem aos bancos, etc, etc, etc. E já tem a farmácia nova, não é? Já, sim. Já. Sim. Mesmo em frente. É a farmácia nova. A casa da Vitica passou, em termos de farmácia, passou para a casa onde nasceu o famoso António da Silva Cunha, o da Confiança. E foi lá o pioneiro do cinema com o Pai dos Reis, e foi ele o construtor do Teatro São João, quando era dele, foi o Senador da República, também na altura, deputado do Senador da República. E da Confiança? Daquela grande fábrica que havia em Santa Catarina, que tinha mais de 1000 operários. E ele foi uma camisaria. A camisaria Confiança. Exatamente. E a Santa Ana da Silva Cunha foi um homem distintíssimo, aliás, a Câmara do Porto. Thank you.
da Associação de Beneficência de Gambiá, portanto, como representante desta casa que hoje a todos nos recebe, desejar e formular um voto de boa estadia em Vila Viana. Hoje, mais uma vez, e 50 anos após a fundação desta associação, que eu quero lembrar aqui que amanhã prefaz 50 anos sobre a data da constituição da Associação de Beneficência de Vila Viana, dizia, hoje e 50 anos após essa data, mais uma vez, a sociedade civil se pronuncia da maneira que nós todos estamos aqui a constatar. No momento em que no país se levantam grandes questões acerca das competências, dos limites e das finalidades daquilo que deverá entender-se ser a sociedade civil, eu diria que, e convidaria os mais céticos, aqueles que têm mais dúvidas de que se existirá efetivamente a sociedade civil, que venham a Vilamiá. Está aqui a sociedade civil vilamianense e a sociedade civil de todos quantos querendo estar hoje aqui em Vilamiá, embora não sendo de Vilamiá, comungam deste aspecto, deste conceito, deste amor ao sentido de sociedade civil. Dona Agostina Bessa Luís, estão hoje aqui alguns dos que puderam estar presentes. Porque muitos houve que, querendo estar presentes, não puderam fazer devido ao limite de lugares que, obviamente, teria que acontecer. Uma coisa pode ter a certeza, não está aqui ninguém hoje que tenha sido forçado a estar presente. Hoje estão aqui todos quantos vieram por vontade. Hoje estão todos aqui quantos vieram para mostrar a Vossa Excelência que Vilamiá é uma terra altaneira e é uma terra que sente nos seus filhos as angústias, as alegrias, os momentos bons e os momentos altos. Dizia um poeta local que em marés de maré alta, Vilamiá nunca falta. E é isto que hoje está a acontecer aqui em Vilamiá. Está aqui presente a sociedade civil. Estão aqui presentes todos quantos não desempenhando cargos que hoje são conhecidos como cargos de poder, quiseram estar presente, mostrar a Vossa Excelência e mostrar-nos, sobretudo, uns aos outros, nos momentos decisivos, Vilamiá está sempre presente. E estamos hoje aqui presentes para homenagear uma mulher que não é nossa, é universal, mas que nasceu em Vilamiá. É uma mulher, e bem permitir a comparação, como Jesus Cristo, que nasceu em Belém, mas era de Nazaré. A Dona Agostina Bessa Luís é uma mulher de Portugal, do mundo, mas a Dona Agostina Bessa Luís nasceu em Vilamiá. Bem-vindos todos a Vilamiá. Obrigado. Excelentíssima Senhora Dona Agostina Bessa Luís, excelentíssimos convidados, minhas senhoras e meus senhores, em abril de 1983, alguns dias após a publicação do romance Os Meninos de Ouro, tive o grato prazer de conhecer pessoalmente a escritora Agostina Bessa Luís. Foi numa sessão de autógrafos na Livraria Diário de Notícias, à época, se não estou em erro, chamada ainda Livraria do Século. No exemplar que lhe apresentei, depois de se inteirar quem eu era e onde residia, Dona Agostina, a seguir ao meu nome, escreveu conterrâneo, portanto, amigo, o que muito me sensibilizou. Um ano mais tarde, em 30 de maio de 1984, voltei a encontrar Dona Agostina na Feira do Livro do Porto, que era então na Rotunda da Boa Vista. A nossa escritora tinha marcado uma sessão de autógrafos para as 6 da tarde, mas chegou cerca de uma hora mais cedo para visitar a feira. Comprei-lhe os livros Crónica do Cruzado Osborne e Adivinhas de Pedro Inês. Cruzando-me com a nossa escritora, pedi-lhe para me assinar os livros. Ao verem a escritora a dar autógrafos com os livros em cima de um capô de um dos automóveis aí estacionados, muitos foram os que logo acorreram à espera que igual gesto se repetisse com eles. Dona Agostina, de modo delicado mas firme, disse-lhes então: meus senhores, falta ainda uma hora para a sessão de autógrafos. E este é um caso excepcional, pois trata-se de um meu conterrâneo. Depois destes episódios, outros se seguiram, em que recebi novas provas de amizade e consideração. Em 1989, quando iniciei a publicação dos Cadernos do Tâmega, atrevi-me a pedir-lhe colaboração. Algum tempo depois, enviou-me um belíssimo texto intitulado O Lugar do Barral,
lugar em que viveram os seus bisavós e em que evoca um pouco da sua infância. Nesse texto confessa que uma das coisas que Ferreira de Castro mais estimava era a estradinha que vai de Vilamiá ao lugar do Barral. E justificava porquê. Era tão doce percorrê-la que vinha à memória toda a glória da infância com aventuras, sonhos e presságios. Alguns anos mais tarde, para o primeiro número da revista Lanto, voltei a fazer de novo pedido, mas desta vez que fosse um texto para acabar com algumas confusões acerca do seu lugar de nascimento. Em breve chegou pelo correio o texto que intitulou Onde Nasci e que começa assim. Eu nasci em Vilamiá, que em tempos foi sede do concelho e perdeu o título como os campeões o perdem, menos os santos, que são campeões do amor de Cristo e têm um patrono mais fiel do que os juízes deste mundo. No número final desta revista, inteiramente dedicada ao poeta António Nobre, Agostina Bessa Luís, uma vez mais, voltou a corresponder a um pedido meu. Num texto tão belo como os anteriores, a que chamou nome e lugar de um poeta, escreveu: se há nome que fique bem alguém, é o de António Nobre. António, porque é a escolha de um santo que nos deixou recados de sabedoria, dessa que o orgulho se desprende para dar lugar à caridade. E nobre, porque não há melhor fidalguia do que a de um poeta. O poeta Nobre viveu por ocasiões nesse lugar de retiro que se chama Vilamiá, ou Santa Cruz de Vilamiá, dito de maneira mais arcaica e bonita. Era a terra da sua mãe, o pequeno espaço do Seixo, e por isso muitas recordações lhe deixou, que pôs em verso como era de sua obrigação. Em finais de 1997, no âmbito das funções que então desempenhava no Governo Civil do Porto, foi incumbido de escolher alguém que escrevesse um texto sobre os vários concelhos que à data compunham o nosso distrito e que acompanhariam as fotografias de Marco, um fotógrafo do Jornal de Notícias, para um álbum que o Governo Civil decidira publicar. Escolhi, naturalmente, Dona Agostina Bessa Luís, escolha que foi de imediato aceita pelo então Governador Civil, professor Dr. Carlos Jorge Barral. A nossa ilustre escritora aceitou o trabalho que me entregou por alturas da Páscoa de 1998 e a que deu o sugestivo nome de Os 17 Brasões. As sedes de concelho e outras terras que fazem parte do Distrito do Porto são nesse álbum retratadas em fotos e em palavras de uma forma... Isso, Dr. Alberto Luís. Senhor Presidente da Câmara da Amarante, minhas senhoras e meus senhores, quando o António José Queiroz me convidou para fazer uma breve apresentação sobre a obra da Agostina Bessa Luís, eu aceitei. Sr. Alberto Luís, representante do Governo Civil, do Porto, Sr. Presidente da Direção da Associação ANCOS, Presidente da Assembleia Geral, Sr. Presidente da Direção da Associação de Justiça de Vilamiá, Srs. Convidados, Srs. E Srs. Senhores. Em primeiro lugar, eu queria agradecer à ANCOS o facto de me ter convidado para estar presente nesta cerimónia e agradecer mais que o meu convite, agradecer por ter organizado esta sessão de comemoração e de homenagem a Dona Agostina Bessa Luís. O município de Amarante já o fez. Dona Agostina recordar-se-á com certeza que em 1995, nas comemorações dos 10 anos da inauguração de Amarante, de cidade, foram homenageados um conjunto de cidadãos amarantinos, os mais importantes cidadãos amarantinos, entre os quais, obviamente, tinha que estar a Dona Agostina Bessa Luís. Foi agraciada, portanto, com a outorga do título de cidadã de honra do município de Amarante, com a outorga e a entrega da medalha de ouro da cidade. Foi um dia muito bonito que eu recordo com grande satisfação. Na altura não era ainda Presidente da Câmara, era Presidente da Câmara do Dr. Francisco Assis, ou era o vereador do urbanismo. Mas nessa altura tive o privilégio, porque o acompanhava muito, tive o privilégio de conviver com Dona Agostina Bessa Luís e com outro grande escritor amarantino, que é o Alexandre Pinheiro Torres. Foi um almoço memorável esse. Recordo-me também dos congressos que foi realizado pela Fernando Pessoa, por ocasião do centenário da vida literária. Luís, Sr. Dr. Alberto Luís, Sr. Presidente da Câmara,
Sr. Presidente da Direção, restantes membros da mesa, Srs. Convidados, Srs. e Srs. Muito brevemente, porque já vai longa esta cerimónia, apenas duas palavras. Uma, em nome do Sr. Governador Civil do Porto, Dr. Manuel Moreira, com muita pena não pôde estar presente, conforme desejaria, visto que teve que se deslocar, não muito longe, aqui a Castelo de Paiva, onde hoje se divide o ilustres convidados, ilustres amigos, senhoras e senhores, eu vou tentar ser breve, o que comigo é um pouco difícil, mas vou realmente tentar ser muito breve e dizer rapidamente aquilo que é a ANTO. A ANTO nasceu em 18 de março de 2000, exatamente no dia em que fez 100 anos que morreu o nosso querido poeta, o homem do sol, o homem da saudade, o homem que a todos ainda hoje nos deixa muita saudade. Eu estou maravilhado, encantado e comovido, porque, efetivamente, o espírito de António Nobre está aqui nesta sala. Aqui estão as fidalgas de Raimunda, estão as fidalgas de Torias, os Sebastiões de Vilhena, o Coveiro Zé, o sobrinho autêntico do padre. Será que todo o povo foi este povo que inspirou o homem do sol? Se não fosse este povo, Nobre certamente não teria feito o que fez o missal dos grandes poetas. Efetivamente, a nossa ANTO nasce para divulgar a vida de um povo. Senhor Presidente da Câmara da Amarante, entidades oficiais aqui presentes e os contemporâneos, resumindo, amigas e amigos, felizes os que chegam a uma idade longa com as recordações dos primeiros anos, porque nada melhor que a companhia dessas memórias douradas para nos fazer acreditar na imortalidade. Somos imortais pelo que recordamos e não pelo que vivemos. Esta terra onde eu nasci é o melhor caminho para as minhas recordações. Daqui se parte para o lugar do Barol, onde teve casa a minha família materna com 5 filhas, sendo uma delas Justina, minha avó, de que bastante falei nos meus livros. Do lugar do Barral à Casa do Passo, era mau caminho, entre campos de milho e ribanceiras, onde no verão havia caixas de amoras. O lugar do Passo foi a escola mais importante que a das letras. A gente que lá vivia despertou em mim a expectativa pelo extraordinário. Eu ouvia as histórias como se fossem retratos do mundo ainda por descobrir. E naquele trono que era o preguiceiro, minhas tias falavam dos 7 pecados mortais como se fossem gente viva e pronta a bater à porta. Não falavam com horror nem com sentimento. E eu aprendi assim que não há senão fraquezas e pactos melancólicos com a tentação. Para ver que há beleza no mundo, bastava descer até ao tanque, que vai para a eira, e reparar que nasciam as primeiras tulipas. Bastava ver as ovelhas com os balidos mansos ao entardecer, ou ver o leite acabado de mungir, tão branco e espumoso como uma bebida espirituosa. Tudo isso me fez escritora, tudo me caiu no coração como um sino de prata que não para de tinir como se o vento volisse. Vilhena, em dia de feira, com os ouriços, os vendedores leitões, que de tão cor-de-rosa pareciam pintados, era para mim uma peregrinação, com minha tia adiante segurando o guarda-sol preto e com aquele sorriso que lhe descobria um dente desacertado. Ela gostava de falar, falava de parar, sem parar, ao sol de agosto, como se estivesse no parque mais fresco, no bosque de Viena, pelo menos. Agora estou a aparecer com ela, estou capaz de tomar o rumo de uma conversa e não largar, olha, desafio. É extraordinário como temos em nós tantas heranças e vamos gastando umas e outras, fazendo com que os nossos parentes passem por nós, acenando ao passar. Nasci, como sabem, numa casa aqui perto. Nasci num domingo, o que é bom pensar. Nos países nórdicos, quem nasce ao domingo será capaz de prever o futuro. Não agradaria ter esse dom, porque adivinhar não é saber. Sobretudo, perde-se a fantasia da curiosidade e da teia romanesca, que é matéria do escritor. A Sibila, essa sim gostava de ser adivinha,
Brincava a prever as coisas e raramente se enganava. Tinha orgulho nessa esperteza que alguns povos desenvolvem com a atenção de observar tudo que os rodeia. Observam como quem colhe plantas para fazer medicina caseira. A tudo dá importância e tudo é mantido em sigilo, é a chave da persuasão. Eu sinto grande vaidade na honra que me fazem hoje. Vaidade porque de algum modo a merecia, mas não tanto que me esqueça de devolver à minha terra o que a minha terra me deu, a realidade de que se alimenta a imaginação. Agradeço esta bonita festa e a todos que nela participam. Que ela nos deixe a todos uma lembrança amável que se perpetuará na história que delas tivermos, mais dia, menos dia. Muito obrigada. Pega a dor.
Todos!